Ele estuda administração, já tem experiência com festivais de música, já se apresentou em circos, igrejas e em festas de casamento. Vamos receber no palco do IFSTA 2020 com a música Tão Rápido, Júlio Lacerda. Respeitei, te dei espaço. Procurei outros abraços, mas você foi chegando de mansinho. Percebi nos teus carinhos, você toda pervertida. Me encantei demais ainda. Ah, pra quê? Eu fui me envolver. Não consegue se esquecer, porque chegou em minha vida assim. Você veio tão rápido, coração estava calmo, me deixou em pedaços. E agora o que eu faço pra esquecer você? Me chamando de bebê, sei que não sou perfeito, mas eu posso dar um jeito de arrancar seu peito, esse trauma e essa dor que ele te deixou. Volta pra mim, meu amor. Ah, pra quê? Fui me envolver, se do passado não consegue se esquecer, porque chegou em minha vida assim. Você veio tão rápido, coração estava calmo, me deixou em pedaços. E agora que eu faço pra esquecer você? Me chamando de bebê, sei que não sou perfeito, mas eu posso dar um jeito de arrancar do seu peito esse trauma e essa dor que ele te deixou. Volta pra mim, meu amor. Você veio tão rápido, coração estava calmo, me deixou em pedaços. E agora o que eu faço pra esquecer